galera, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Meu nome é Sidney Martins, professor de língua portuguesa aqui do LAC Concursos, o maior site de videoaulas do Brasil, quiçá das Américas. Vamos direto ao ponto. Hoje a gente vai estudar crase. E aí eu já dividi aqui a parte 1, porque nós teremos a segunda parte. É uma aula um pouco demorada, então a gente já divide logo em duas partes para poder facilitar o seu estudo. Agora, eu quero alertar. Crase é tranquilo, mas se você não prestar atenção, você pode derrapar. E eu não quero aluno meu dando mole em questão de crase no concurso. Afinal de contas, o aluno bem preparado sempre vai acertar. E você, nosso aluno, sempre vai acertar. Então, vamos lá. Vamos começar com a brincadeira. Primeira coisa que eu vou fazer aqui, ó, galera, é perguntar a vocês o nome desse camaradinha que está aqui em cima do A. Muito aluno, às vezes, responde crase. E cuidado, porque isso é questão de prova. O nome desse camarada aqui não é crase. O nome desse camarada aqui é acento grave indicativo do fenômeno da crase. O que é o fenômeno da crase? É a fusão entre duas vogais idênticas. No caso, A mais A. Agora, é o único caso de crase que a gente tem na língua portuguesa? Não. Na verdade, nós temos diversos casos de crase na língua portuguesa e em outras línguas, como o francês, o alemão, o inglês e por aí vai. Agora, vamos observar um caso bem peculiar. A palavra dor que nós conhecemos, ela já foi dolore, ela já foi dolor, ela já foi dor, até finalmente chegar a palavra dor. Então, a palavra foi mudando com o tempo. E nesse momento aqui, ó, do dor para dor, teve ou não teve uma fusão entre duas vogais idênticas? Teve. A gente chama isso de crase. Agora, isso aqui cai na tua prova de concurso público? Não. Isso cai na prova do professor de língua portuguesa, quando ele vai fazer uma especialização, um mestrado, um doutorado, ou até mesmo uma prova específica para professores de língua portuguesa. Aí sim. Porque a banca quer saber se aquele professor de língua portuguesa domina o processo de variação diacrônica, ou seja, a história da língua. Não é só o processo fonológico que está ali, não. Agora, por que isso daqui cai muito e aquilo dali não cai para a gente? Porque aquilo dali é apenas um processo fonológico, realmente, fusão entre duas vogais idênticas. Agora, aqui também é um processo fonológico? Sim, afinal de contas, o princípio é a fusão de duas vogais idênticas, mas também tem um processo morfológico, porque aqui são classes gramaticais diferentes. Eu tenho a preposição e eu tenho a artigo. E o principal, além de fonologia e morfologia, nós também temos o caso da sintaxe. Afinal de contas, é exatamente por esse motivo que a aula de crase vem depois da aula de regência. Porque é um processo de regência. Qual é a regra geral de crase? O termo anterior vai exigir a preposição A e o termo posterior vai admitir o artigo A. Tá aí, ó, para você, ó, a regra geral de crase. Vou te mostrar, ó. Deixa eu apagar aqui. Regra geral de crase. Haverá crase sempre que o termo anterior exigir a preposição A e o termo posterior admitir o artigo A. Detalhe, você pode ler em uma gramática ou em um livro didático termo regente e termo regido. É uma mera questão de nomenclatura. Termo anterior e termo posterior. Por que normalmente a gente erra no dia da prova? Porque a gente só olha para o termo anterior. Então, já que eu estou falando em termo regente, pode ser um caso de regência verbal ou de regência nominal. Tanto é que no teu edital pode ser que não apareça a crase. Mas se está escrito regência, o cara pode cobrar crase. É assim que funciona. Então, vamos lá. Vamos entender como é que isso funciona na prática. Eu boto assim, ó. Eu me refiro, pontinho, pontinho, diretora. Beleza? Eu me refiro, pontinho, pontinho, diretora. Eu vou olhar para quem está antes do A e para quem está depois do A. Ou seja, termo anterior e termo posterior. Agora, pensa comigo. Quem está antes do A? O verbo referir-se. Então, quem se refere a alguém. Então, o termo anterior, ele exigiu a preposição A. E o termo posterior? É o substantivo feminino diretora. Então, admite o artigo A. Se tem preposição A mais artigo A, crase A. Agora, Sidney,
E se eu tiver dificuldade com esse processo, como é que eu vou fazer? Aí você vai fazer um macetinho que a sua professora te ensinou na época do ensino fundamental. Você vai substituir o termo feminino por um termo masculino. Aquele termo feminino que está depois do A, você vai trocar por um termo masculino. Se ali está diretora, você pode colocar aqui agora, por exemplo, diretor. Então vai ficar, eu me refiro, pontinho, pontinho, diretor. Como é que vai ficar? Eu me refiro ao diretor. Então, na época da escola, a professora falou assim para você, eu vou saber se tem crase ao substituir o feminino pelo masculino e acarretar a construção ao. Isso não é um macete, isso é a constatação da regra geral. O que é o ao? O a é a preposição que foi exigida pelo termo anterior, porque quem se refere a alguma coisa. E o é um artigo admitido pelo termo posterior. E por que o artigo o? Porque o termo posterior é masculino. Porque se eu trocar por um termo feminino, obviamente eu vou ter de colocar o artigo feminino a. Então essa é a pegada. Troquei o feminino pelo masculino, acarretou na construção ao, tem crase. Pode acontecer outra coisa? Claro que pode. Pode acontecer de ficar apenas o a. E se ficar apenas o a, não tem crase. E aquele elemento será uma preposição. Pode acontecer de ficar apenas o e não terá crase. E aquele elemento que você está analisando será apenas um artigo. Agora, Sidney, e o chamado ascraseado? Galera, o que é o ascraseado? É a fusão da preposição a mais o artigo as. Então, a única diferença entre o chamado acraseado e o ascraseado é o termo feminino que vem depois. No acraseado, o termo feminino estará no singular. No ascraseado, o termo feminino estará no plural. Então, vou ter que trocar por uma palavra masculina também, mas uma palavra masculina no plural. E se acarretar a construção aos, significa que eu tenho crase. Então, se ali, ao invés de diretora, fosse diretoras, bastaria eu substituir por diretores. E aí, como é que ficaria? Eu me refiro aos diretores. Então, eu me refiro às, craseado, diretoras. Resumo da ópera. É só fazer isso. Se ficar na dúvida, é só trocar o feminino pelo masculino. Se ficar ao, tem crase no singular. Se ficar aos, tem crase no plural. A crase é só isso. Agora, é claro, isso aqui auxilia em 99,9% dos casos. Aí você está pensando, caramba, Sidney, sempre tem aquela famosa exceção, não é? E aí, o que eu vou fazer agora com vocês? Eu vou trabalhar o conhecimento que vocês trazem da escola ou até mesmo de outros preparatórios para concurso. Eu vou colocar aqui 4 frases e a gente vai fazer uma dinâmica, beleza? Então, vamos lá. Já anotou? Anota aí e vamos cair para a próxima, ó. Anotem aí as 4 frases. Opa! Fui à feira. Cheguei à escola. Cheguei à casa. E visitei a casa do Arthur. Vamos lá. Galera, frase 1, 2, 3, 4. Pensa comigo. Infelizmente, a gente não tem agora um momento de interação. Não tem como eu te perguntar e você me responder no instante da minha pergunta. Então, eu vou simular as situações. Existem 2 tipos de candidatos que fazem as provas de concursos públicos. Existe o candidato kamikaze. Ele simplesmente fez a inscrição, não estudou nada e vai fazer a prova. Existe o camarada que se preparou, que fez um preparatório. Agora, o camarada que não estudou e fez um bom ensino médio,
ele vai conseguir desenrolar uma parte das questões. E por que eu estou falando que ele fez um bom ensino médio? Porque se ele não tiver feito um bom ensino médio, ele jamais vai dizer fui à feira e cheguei à escola. Ele vai dizer fui na feira, cheguei na escola. Agora, se ele fez um bom ensino médio, ele sabe que tanto o verbo ir quanto o verbo chegar não trabalham com a preposição em, e sim com a preposição a. Aí ele vai lembrar do macete que a professora ensinou na época da escola. Ele vai pegar aquele termo feminino ali que está depois do A e vai substituir por um termo masculino. E ele vai acertar algumas frases. Ele vai pegar, ó, fui à feira e vai trocar feira por mercado. E vai ficar fui ao mercado. E ele vai colocar o acento aqui e vai acertar do mesmo jeito que você que está fazendo o preparatório. Ele pode nem saber que ali tem preposição mais artigo, mas ele sabe que tem crase e ele vai acertar. Agora, na próxima, cheguei à escola, ele vai trocar escola por colégio e vai ficar cheguei ao colégio e ele vai acertar do mesmo jeito que você. Mas ao se deparar com a palavra casa, tudo que ele aprendeu de macete vai por água abaixo. Porque ele vai trocar casa por apartamento. E ele vai colocar, cheguei ao apartamento. Opa, então tem crase. Ele pode ter aprendido um outro macete. Por exemplo, quando a gente já tem a certeza que o termo anterior exige a preposição a, e só nos resta a dúvida se o posterior está ou não admitindo o artigo, o que a gente faz? A gente pega aquela palavra que está ali depois do A, e emprega no início de uma sentença para saber se ela admite ou não o artigo A. Por exemplo, quando eu coloquei o exemplo da diretora, dá ou não dá para eu pegar a palavra diretora, colocar no início e dizer a diretora é bonita? Dá. Então, eu sei que aquele termo ali admite o artigo A. E com a palavra casa vai funcionar da mesma forma. Dá para eu colocar no início da frase e dizer a casa é bonita. Então, caramba. Mais um macete que foi por água abaixo. E para piorar, tem aqueles macetinhos que o cara ainda vai lembrar. Ih, se eu vou A, eu volto da? Vou a casa? Eu volto da casa. Ah, então tem crase com certeza. Mas não tem. Então, aqui, ó, não vai ter crase. Este A vai ser apenas uma preposição. Só que agora a gente chegou um momento, chegamos ao momento de trabalhar com você que fez um preparatório, às vezes presencial ou online. Você talvez tenha errado a frase 4, porque você viu que a palavra casa aqui está especificada e aí você colocou o acento. Porque provavelmente em algum momento você aprendeu que a palavra casa não admite crase e que a palavra casa, ao ser especificada, admite a crase. E isso está errado. Na verdade, a palavra casa, no sentido de lar, de moradia, ela não admite artigo. E a palavra casa, no sentido de lar e moradia, ao ser especificada, assim como qualquer termo na língua portuguesa, ao ser especificado, ela passa simplesmente a admitir artigo e não crase. Porque para ter crase, tem que ter preposição mais artigo. Se passou a admitir o artigo, não é o elemento primordial para ter a crase. Então, olha para o termo anterior. É o verbo visitar. Quem visita, visita alguém. Visitei o meu primo. Então, um verbo transitivo direto. Se é um verbo transitivo direto, não pede preposição. E se aqui não pede preposição, não tem como ter crase de jeito nenhum. Esse A aqui é apenas um artigo. Caramba, Sidney, você está de sacanagem com a minha cara. É sério isso? É sério. Meu irmão, eu vou mostrar para você. Vamos comparar a palavra escola à palavra casa. Para eu provar que a palavra casa não tem artigo. Então vamos lá. Você fica em escola ou você fica na escola? Você fica na escola. Você fica em casa ou você fica na casa? Você fica em casa. Você sai de escola ou você sai da escola? Você sai da escola. Você sai da casa ou você sai de casa? Você sai de casa. Então, reparem que com a palavra casa, eu usei apenas as preposições. Por quê? Porque não tem artigo. Agora, e com a palavra escola? Eu usei o na, que é a contração da preposição em mais o artigo a, e eu usei o da, que é a contração da preposição de mais o artigo a. Então, meu companheiro, a palavra escola admite o artigo. E por conta da regra geral, tem a crase. Cheguei à escola. O
quem chega, chega a algum lugar. Então, o termo anterior está exigindo a preposição a. E o posterior, acabamos de ver, admite o artigo. Então, se tem preposição mais artigo, portanto, tem o quê? A crase. Agora, fui à feira. Eu fico na feira e eu saio da feira. Então, a palavra feira é igual à palavra escola. Ela admite o artigo. Então, pela regra geral, ao dizer fui à feira, também vai ter crase. Porque se eu fui a algum lugar. Termo anterior exigiu a preposição a. E o posterior admite o artigo a. Então, tem crase. Agora, na frase cheguei a casa, você que fez cursinho, com certeza não colocou o acento aqui. Porque você aprendeu que a palavra casa não admite a crase. Mas por que a palavra casa não admite a crase? Porque ela não admite artigo. Então, na frase cheguei a casa, o termo anterior exige a preposição a. Quem chega, chega a algum lugar. Mas como o posterior não admite artigo, não tem crase, porque o a aqui vai ser única e exclusivamente apenas uma preposição. E crase é fusão de a preposição mais a artigo. Agora, na frase 4. Visitei a casa do Arthur. Vamos comparar a expressão casa à expressão casa do Arthur. Você fica em casa e você sai de casa. Mas você fica em casa do Arthur ou na casa do Arthur? Na casa do Arthur. Você sai de casa do Arthur ou você sai da casa do Arthur? Você sai da casa do Arthur. Então, a palavra casa, ao ser especificada, realmente passou a admitir artigo apenas. Mas como o termo anterior não exigiu a preposição, esse A aqui é apenas um artigo. Detalhe, é importante saber isso, porque de vez em quando as bancas não perguntam se tem crase ou não. Simplesmente pergunta qual é a função morfológica da letra A. E é importante saber identificar se é um artigo, se é uma preposição. Agora, Cid, não vai ter crase, então, com a palavra casa especificada? Vai. Basta a gente ter as exigências da regra geral. Então, eu coloco assim, ó. Cheguei à casa do Arthur. Frase 5. Então, meu companheiro, agora vou olhar para o termo anterior e para o termo posterior. Quem chega, chega a algum lugar. Então, o termo anterior exigiu a preposição a. E o posterior é a palavra casa. Se fosse apenas a palavra casa, não teria artigo, então não teria crase. Mas a palavra casa foi especificada. E nós já sabemos que a palavra casa, ao ser especificada, assim como qualquer outro termo na língua portuguesa, ao ser especificado, passa a admitir artigo. Então, o anterior está exigindo a preposição a e o posterior está admitindo o artigo A. Então, na frase, cheguei à casa do Arthur, tem crase. E aí, tranquilo ou não tranquilo? Galera, tudo que a gente vai estudar a partir de agora depende apenas disso, da regra geral. Termo anterior vai exigir a preposição A e o posterior vai admitir o artigo A. Nós vamos estudar 4 casos específicos agora sobre a crase. 4 casos. Mas é o seguinte, quase todos dependem apenas disso. Antes de partir para o primeiro caso, eu vou mostrar algo interessante em relação à crase, tá? Anotou aí o que tinha para anotar? Então, vamos continuar aqui, ó. Vou apagar, tá? Dá um pause, anota, coisa e tal. Então, vamos lá. Todos os professores de língua portuguesa, assim como todos os manuais de língua portuguesa, enfatizam apenas a preposição a mais o artigo A, para mostrar este caso de crase aqui. Mas a gente sabe que também existe a crase com os pronomes. Agora, por que os professores de língua portuguesa enfatizam sempre a fusão da preposição A com o artigo A, sabendo que a gente também vai ter crase com pronome? Porque isso aqui corresponde a 98% dos casos de crase na língua portuguesa. Então, é óbvio que vai cair mais na prova. E se eu já aprendi a regra geral de crase, que o anterior exige a preposição A e o posterior admite o artigo A, se eu já aprendi o procedimento, com o pronome vai ser muito tranquilo. Porque é o seguinte, é óbvio que eu também posso ter crase com os demonstrativos. Aquele, aqueles, aquela e aquelas, e também com aquilo. Posso ter crase com os pronomes relativos a qual e as quais, e com os demonstrativos a e as,
quando forem iguais àquela e aquelas. Então a crase, ela acontece diante, basicamente, de um substantivo feminino. Mas ela pode ocorrer também diante de pronomes. Aqui é o seguinte, estas palavrinhas são termos determinados. A crase é um termo determinado. Então, por isso que a gente sempre precisa do artigo A, que é um artigo que determina, que especifica, que mostra que o elemento é conhecido. Aí, aqui, essas palavrinhas já têm um azinho. Se o termo anterior está exigindo a preposição A e o posterior for aquele, aquela, aquilo, a qual, as quais, a e as, quando forem iguais a aquela e aquelas, este azinho, preposição, faz a fusão com o azinho que tem nas expressões. Então, nós teremos crase. Mas, pelo amor de Deus, não vá dar mole e pensar que é o A de qualquer palavra, como o A de abacate. Porque abacate, sem o artigo, não está especificado. Então, estes termos especificam. Então, eu coloco assim, ó, eu me refiro àquele menino da rua A. Beleza. Muito candidato já vai pensar, ué, não tem crase, não tem termo feminino, mas aí é o seguinte, eu também posso ter com esses pronomes. Agora, olha aqui o camaradinha. Apareceu aquele, aquela ou aquilo. Tem de ficar de olho se o termo anterior está ou não está exigindo a preposição A. Quem foi que apareceu aqui? O verbo referir-se. Então, quem se refere a alguém. Então, o termo anterior exigiu a preposição A. Se o anterior exigiu a preposição A e o posterior é aquele, aquela ou aquilo, vai fazer a fusão com o azinho, então vai ter crase. Então, na frase, eu me refiro àquele menino, tem crase no pronome demonstrativo aquele. Na escola, normalmente, a gente aprende um macetinho. Eu lembro muito bem, o professor ensinava a gente a substituir o termo aquele pelo a este, para ver se tinha ou não tinha crase. Então, ah, se você consegue substituir o aquele por o a este, tem crase. Mas, na verdade, é um macete que faz só você perder tempo. Porque se você consegue ver que dá para escrever eu me refiro a este menino, é porque você já sabe que o anterior está exigindo a preposição A. E se você já sabe que o anterior está exigindo a preposição A e o posterior é aquele, aquela ou aquilo, caramba, já tem crase. Pronto. Então, este macete foi só para ver que o anterior exigia a preposição A. Se você tem um mero conhecimento de regência, você já sabe, ok? Então, agora a gente vai fazer o quê? A gente vai ver ponto por ponto. E o primeiro ponto que a gente vai estudar é o mais importante, sem sombra de dúvidas, porque é o que mais cai na prova, é o que mais derruba o candidato, ok? Então, vamos lá, ó. Opa! Deixa eu apagar aqui, beber uma aguinha aqui rapidinho. Então, acompanha aí comigo o primeiro caso. Ó. Alguns casos merecem destaque. Então, no primeiro caso, é a palavra que não tem o artigo. Então, algumas palavras não vão admitir o artigo A ou artigo AS. Então, por isso, obviamente, elas não terão crase. E aí, o que o avaliador espertamente faz? Coloca o termo anterior exigindo a preposição A e o posterior não admitindo o artigo. Mas o aluno normalmente tem a mania de olhar só para o anterior e está exigindo a preposição A. Então, tem crase. Então, a gente tem que começar a ficar esperto. Então, vamos lá. Primeiro caso que a gente vai estudar aqui são os substantivos masculinos. Então, olha esse exemplo que eu coloquei aqui. Ó. Andamos a cavalo e íamos a pé. Pergunta boba que eu vou te fazer, mas tem toda utilidade. Por que nesses exemplos não tem crase? Vai, pensa comigo. Porque nós estamos diante de substantivos masculinos. E diante de um substantivo masculino, qual é o tipo de artigo que eu uso? É o artigo o. Então, aqui é o cavalo, aqui é o pé. Então, se é o cavalo e o pé, não tem como eu confundir e achar que este A é a fusão da preposição A mais o artigo A. Afinal de contas, diante destas palavras, a gente não usa o artigo a gente usa o artigo o, quando usa. Então, estes As que estão aqui, eles são apenas preposições.
posições. Agora eu te pergunto, vou fazer uma afirmativa estilo CESP, ó. Nunca há crase diante de substantivos masculinos. Certo ou errado? Errado. Tem um caso que admite a crase diante de um substantivo masculino. Que caso é esse? Quando está subentendida a expressão à moda de. Então acompanha aqui comigo, ó. Fiz um gol a Pelé. Provavelmente um golaço, matei no peito, fiz de bicicleta, alguma coisa assim do tipo. Então está subentendida a expressão à moda de. Se está subentendida a expressão à moda de, aí sim tem crase. Agora, e se eu botar assim, ó, comi um bife a cavalo? E a expressão bife a cavalo tem crase? Não tem crase. Ih, caramba, Cid, como não tem crase? Eu fui a um restaurante agora e tem crase. É, essa expressão é maravilhosa para poder cair na prova. Porque se você for a qualquer restaurante, pelo menos aqui no Rio de Janeiro, qualquer, seja na Baixada, seja na Zona Norte, seja na Zona Sul, você vai encontrar a expressão bife a cavalo com crase. E para piorar, a Rede Globo de televisão, recentemente, se eu não me engano, lá no ano de 2014, não é tão recente, né? Então, mas lá no ano de 2014, a Rede Globo fez uma série de reportagens linguísticas falando das expressões, como elas surgiram, coisa e tal, e falaram da expressão bife a cavalo. E o que a Rede Globo fez? Colocou bife a cavalo com crase. Imagina, meu companheiro, se você viu com crase no restaurante e viu com crase na Rede Globo, você vai pensar que tem crase. Afinal de contas, o que derruba muitas vezes o candidato numa prova não é a falta de conhecimento teórico. Olá, meus amigos, minhas amigas. Eu sou o professor Laki, com muito orgulho, muita satisfação. Estou aqui para apresentar uma super, super proposta pedagógica específica para o concurso do Instituto Federal do Ceará 2021. É isso mesmo, edital publicado, edital na praça. E nós, claro, aqui da Lá Concurso, uma grande tradição em oferecer cursos para universidades federais e para institutos federais. Não podíamos deixar de fora dessa grande oportunidade. Então vem comigo, edital publicado, edital na praça, né? Nós teremos três grandes cursos. Nós teremos esse curso, que é o assistente em administração. Teremos um curso focado para o cargo de administrador e nós teremos um curso também que é conhecimentos básicos, né, que é a parte da legislação e mais língua portuguesa. São três oportunidades aí para vocês estudarem conosco, né? Então vem comigo. Este curso, né, curso aí, né, bastante competitivo, focado no cargo de assistente de administração, por apenas 10 parcelas de R$ 90,00. O prazo de acesso, 90 dias, e o nosso personal coach começa no dia 11 do 10. Professor, o que é o personal coach? Personal coach é a nossa metodologia, que é uma metodologia baseada na administração, que é o regime de metas. Quando uma pessoa trabalha em regime de metas, ela vai se motivando na medida do quê? Que cumpre as metas. Então, segunda-feira você tem uma meta, você foi lá, ficou no farol verdinho. Terça você tem outra, quarta e assim por diante. O que acontece? Lá no final do curso, você brincando com regime de metas, ranking, a gente vai ranquear vocês. O que vai acontecer? Você vai ter lá um resultado super positivo, né? Digo para vocês, eu desconheço algum aluno nosso aqui da Lá Concursos que cumpriu 100% as nossas orientações pedagógicas, que não ficou competitivo. Pode ter certeza disso. Se você cumprir nosso personal coach, você tem tudo para ficar competitivo. A data da prova é no dia 11 do 12, né? Muito curto aí, o edital aí não é muito complicado o conteúdo programático. As inscrições vão até o dia 7 do 10. E a banca examinadora é a banca IDECAM. Próximo cargo é o próximo curso nosso. Olha aí que barbada, 10 parcelas de R$ 15,00. Você vai ter língua portuguesa e mais conhecimentos gerais, que é a parte de legislação. Também prazo de acesso 90 dias, né? E o terceiro curso nosso é o curso focado para o cargo de administrador. Apenas 10 parcelas de R$ 40,00 e também tem um cargo, tem o quê? Tem um personal coach, né? Olha, eu sempre gosto de tirar um print do edital, aí edital publicado, edital na praça, dia 8 de setembro. As vagas, né? Ó, administrador,
tem que ter curso superior à administração, mais registro no conselho, duas vagas imediatas e, no máximo, aí nós temos aí 9 vagas aí para o quadro de reservas, né? Assistente em administração, no total, 49 vagas. Ó, ensino médio profissionalizante ou médio completo, 49 vagas, né? Excelente oportunidade. Então, este concurso nós teremos no total 225, 49 vagas para provimento imediato, né? E no total 225 para ficar na fila de espera. Professor, como é que vai ocorrer essa prova, né? Então, na prova, nós temos aqui essa prova, são 60 questões, múltipla escolha, 4 alternativas, 10 de língua portuguesa, 10 de parte de legislação, que é o decreto do Código de Ética do Poder Executivo Federal, Estatuto do Servidor Público Federal, isso aqui é a Lei Processo Administrativo Federal, e as duas leis específicas de carreira aí, e do sistema de educação profissionalizante no Brasil. Todas as leis nós temos gravadas e mais os conhecimentos específicos, né? Este concurso, atenção, tem um prazo de validade de 1 ano, prorrogável por mais 1 ano, ou seja, 2 anos. Então, durante esses 2 anos, se você ficar ali entre os 225 alunos aprovados, né, no cadastro de reserva, digo para vocês que há possibilidade real de quê? De você ser chamado nesse concurso. Então, uma grande oportunidade. O nosso curso de língua portuguesa, que é o Conhecimentos Básicos, que é R$10 de R$15, né? Você tem um curso completo de língua portuguesa com o nosso grande mestre, professor Sidney Martins. Você tem legislação específica, todas essas aulas foram gravadas por mim, estão todas elas atualizadas, não tem nenhum artigo desatualizado, eu acabei de fazer essa revisão, todas as aulas aí são super atualizadas, né, essas aulas nossas aqui, e já estão disponíveis na área do aluno, né? Assistente em administração, o que vai diferenciar o nosso curso? Exatamente o módulo de assistente em administração. Temos aí raciocínio lógico, informática, né? Noções de administração, tudo dentro de uma grade só, né? Noções de arquivo, ética e responsabilidade, noções básicas de legislação, que aí é somente a parte de contratos, né? Noções básicas, então parte de princípios, de prazos, né? Noções de administração, de direito administrativo, então esses são os módulos aí para o cargo de assistente em administração. E o cargo de administrador, as matérias específicas, né? A parte aqui de administração é hoje, licitação e contratos, né? Licitação e contratos, gestão de pessoas, projetos, regime jurídico dos servidores, que é o mesmo que está lá, eu acho que nem poderia estar esse item aqui, orçamento público e noções de informática. Então, essa aí são a grade prevista e nós montamos com base nessa grade o mais próximo possível. Tá bom, meus amigos? Então, esperamos vocês aqui na LAC Concursos. Forte abraço, tchau, tchau. Clique LAC. Thank you.